Meus amores, tudo bem com vocês? Gente, olha, tô com muita vergonha mesmo já de passar aqui para fazer vídeo no canal. <laughs> Mas nem por isso eu vou deixar de mendigar meus likes, tá? <laughs> Pobre é uma coisa triste, né? Se não mendigar, parece que não vai para frente. É, então acho que começar esse vídeo aí ou melhor antes de começar as minhas desculpas e claro com as minhas boas intenções também já vai deixando aí o seu joinha tá porque agora é muito mais muito importante mesmo para mim então deixe seu like não saia desse vídeo sem deixar seu like é, o motivo de estar passando aqui é porque o sorteio era para ter sido realizado semana passada mas infelizmente eu não consegui realizar o sorteio porque é muita gente é muita gente mesmo eu até fui buscar alguns é, alguns vídeos, né, os mais antigos, né, porque já tem um tempo já que eu estou falando do sorteio e infelizmente é muitos é muitos nomes e na minha ideia, né, a minha imaginação era colocar é, escrever todos os nomes em um papelzinho e recortar só que eu estou sendo verdadeira para vocês infelizmente eu não consegui fazer isso e eu estou vindo aqui pedir a ajuda de vocês aí se vocês aí que são expert em sorteio de internet, né? Porque eu sou nova ainda nessa parte aí, então não entendo muita coisa. Talvez aí alguém de vocês entenda aí uma maneira mais fácil, mais prática para mim estar realizando o sorteio. E eu conto aí com a ajuda de vocês, tá bom? É, peço aí a vocês aí, se tiver aí uma maneira mais fácil que deixa aí nos comentários pra gente estar realizando aí o sorteio aí o mais rápido possível, desde que seja um sorteio justo, tá? Porque como eu acabei de dizer para vocês, eu não consegui fazer os nomes, então eu não poderia colocar só o nome de alguns e deixar os outros para trás. O que é certo é certo, então vamos fazer o certo, tá bom? E é isso, muito em breve aí vai ter, vai sair aí um novo quadro aqui no meu canal, né? Que é com a participação aí do Djalma Sabido. E eu conto aí com todos vocês. Inclusive também o sorteio vai ser em uma live, que o Djalma também vai estar participando da live. E claro, aí você é muito mais que convidado, viu? Espero por vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. E não esqueçam de deixar o meu like.